Herman, há quanto tempo? Eu não sou advogado, mas eu acho que isso viola a condicional. Opa, acho que estamos presos aqui. Quer brincar de verdade o desafio? Não? Que tal o braço? Vai ser soco na cara. Uou! Suas manoplas ficaram tecnológicas, hein? Como quiser! Quer lutar? Vamos lutar! Cara, eu não vejo a hora de te prender de novo e falar de ciência. Lembra da nossa primeira luta? Eu sou um jovem idiota, você só idiota! Você fala demais! Bom, isso é questão de opinião. Tipo, tem algum padrão métrico do quanto uma pessoa deveria falar? Minha proporção ideal de falar versus não falar. E também, como se mediria? Palavras por minuto? Sílabas por segundo? Ou é mais, quantas palavras se usa para expressar uma única ideia? É tudo muito subjetivo. Pra mim, tem gente que devia falar até mais. Tipo, falar quem é seu chefe misterioso. Tá, agora eu posso fazer mais estrago. Por que você tá fazendo isso, Herman? Porque se não fizer, eles vão me matar! Sabe, as pessoas nem usam mais banco. Você deu sorte de encontrar algum dinheiro. Se você quer mesmo assaltar bancos, tenta mexer com ações. Isso tá na moda. Para! Ou é, Herman? Se você me disser pra quem tá trabalhando, eu te ajudo a fazer um acordo. Se eu falar, eu morro! Eles deixaram isso bem claro! Você tá me assustando, Herman. Você não costuma ter medo das pessoas. Eu nem sei se esses caras são pessoas. Pode ter qualquer coisa por trás das máscaras. Espera, você disse máscaras? Se desistir agora, a gente te protege. Nem pensar. Você não viu o que eu vi. Mas o quê? Seu filho da... A última chance de desistir. Agora é sério mesmo. Para de se mexer! Agora é a última chance! Sério! Você provocou essa ruína. Literalmente.